Não. Não, não! O que é que fazemos agora? O que é que estás a fazer, Tess? Oh, porra! Se calhar tem um mapa ou algo que indique para onde iam. Até onde é que vamos com isto? Até onde for necessário. Onde é o laboratório deles? Ela nunca disse. Só disse que ficava algures a oeste. O que é que estamos aqui a fazer? Nós não somos assim. O que sabes sobre nós? Sobre mim? Sei que és mais esperta do que eles. Achas? Nós somos pessoas de merda, Joel, e somos assim há muito tempo. Não, nós somos sobreviventes. É a nossa oportunidade. Isto acabou, Tess. Nós tentámos. Agora vamos para casa. Eu não. Eu não vou a lado nenhum. Vou ficar por aqui. O quê? A sorte é acabar mais cedo ou mais tarde. Mas tu, o que é que tu estás... Não! Não me toques. Oh, merda. Está infectada. Joel? Deixa-me ver. Eu não quis que... Mostra-me, Tess. Oh, merda. Ups, não é? Dá-me o teu braço. Isto foi há 3 semanas. Eu fui mordida há 1 hora e já está a piorar. Foda-se, isto é mesmo real, Joel. Tu tens que conseguir levar esta miúda ao Tommy. Ele andava com esta gente, deve saber onde não, está. Não. Essa cruzada é tua. Não a vou levar. Vais sim, ouve. Depois de tudo aquilo que nós passámos juntos, isto é o mínimo que tu podes fazer por mim. Importante, levar ao Tommy. Oh, merda. Oh, não. Está viva! Chegaram. Raios. Posso ganhar algum tempo, mas têm de correr. O quê? Tu queres que te deixemos aqui? Sim. Tu nem penses que eu... Eu não me vou transformar numa coisa daquelas. Vá lá. Não tornes isto difícil para mim. Posso lutar? Não! Vão já! Vão-se embora. Ellie. Desculpa. Eu não queria que isto acontecesse. Despacha-te. Sabemos que estão aí dentro. Larguem as armas e saiam com as mãos do ar. Mas que porra! Eu não acredito que fizemos isto. Para. Deixá-me-la para morrer. Para. Fica perto de mim. Temos de avançar. Oh, não. Vamos tentar subir. Provavelmente encontramos uma saída. Temos mesmo de continuar. Neutralizado. Ela matou-me 2 homens. Entendido. Tu, arrebenta a porta. Oh, meu Deus. Tu, Tess. O que é que fazemos? Joel? Trato disto. Vamos ver ao fundo do corredor. Tu procuras o que é aquilo? Oh, meu Deus! Estás morto, cabrão!
Vem comigo, anda. Vá, vamos. Ok, vamos por aquele corredor. Agacha-te, não sei quantos mais existem. Norte verificado! Nada! Cerquem-no! Merda! Ah, que merda! Vá lá, dá um passo em falso.
alvo. Está ali um soldado. Entendido. Mantenha a posição e aguarda por reforço. Ah, como é que consegues respirar esta porcaria? Eu não te estava a mentir. Tu viste? Não, isto está vazio. Eu não vi nada. Vou investigar esta zona. Verifica por aqui. Dá-me! Está bem. Parece que queres fazer isto da maneira mais difícil. Não vais deixar aqui. Quieta. Alguma coisa aí embaixo? Sobe. É sério? Ellie. Ok, ok. Tem cuidado. Tem calma.
Agarrei. Ei, ouve, sobre a Tess, eu nem sei... Deixa-me explicar-te como vai ser. Tu não falas da Tess. Nunca. Aliás, é melhor se não falarmos dos nossos passados. Segundo, não contes a ninguém o que se passa contigo. Vão pensar que és louco ou tentarão matar-te. Por fim, fazes o que eu disser quando eu disser. Entendido? Claro. Repete. Quem manda és tu. Ótimo. Há uma cidade a uns quilómetros daqui. Vive lá um tipo que me deve uns favores. É possível que nos arranje um carro. Ok. Vá, vamos continuar. Cá está. Sim, é mais rápido se formos por aqui. Bem... Que é? Nada, é que... Eu nunca tinha visto nada assim, é só isso. O quê? O bosque? Sim. Nunca atravessei o bosque.